same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. E aí, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Espero que por aí vocês também estejam. Simbora para mais um dia, para mais um vídeo aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é sabadão, agora são 6h34 da manhã. Já estou por aqui pronta, tomando um cafezinho, né, para acordar e seguir aí adiante desse dia. Gratidão a Deus, né, por mais uma oportunidade de viver, de fazer diferente, de correr atrás dos nossos sonhos. Então, só gratidão. Já estou pronta porque sabadão é dia de feira livre, né, e é para lá que nós vamos daqui a pouquinho. Só estou esperando o esposo terminar de se arrumar. Tá, minha gente? E aí, claro, né, vocês vão com a gente também. Eu comecei esse vídeo com o amanhecer de ontem, da sexta-feira, porque como eu falei no último vídeo, na sexta eu ia varrer o terreiro e tal, só que eu não gravei vlog. E como eu sei que vocês gostam de me ver varrendo o terreiro, deixando tudo limpinho, aí eu falei, não, pelo menos essa parte aqui eu vou gravar e aí eu coloco no amanhecer de hoje. Então, limpei, deixei tudo limpinho, bonitinho, organizado. E aí, depois eu fui editar outros vídeos, sabe? Aí, por isso que eu não gravei vlog ontem, mas hoje estou aqui para gravar. E agora eu vou mostrar para vocês aí o meu look do dia. E esse é o meu look de hoje. A boa e velha jardineira, sandalinha de couro, que é super confortável, e uma camiseta branca, tá, gente? E a minha sorte é que eu sempre usei roupas, um número ou dois números a mais do que eu usava, sabe? Então, quando eu comprei essa jardineira... Você não comprou, Val? E esse é o look de hoje, a boa e velha jardineira,
sandalinha de couro, que é super confortável, e uma camisetinha básica branca. E minha gente, eu vou falar uma coisa para vocês. A minha sorte é que eu sempre usei roupas bem folgadas, né? Eu sempre comprava um número a mais, dois números a mais do que eu usava normalmente. E aí sempre ficava folgada. O caso dessa jardineira foi assim, ela veio dois números a mais. Vocês lembram que eu ganhei de recebido da Shein, né? E eu tô usando ela até agora, gente. Claro que vamos colocar aí daqui a um mês, uns 2 meses, não vou usar ela mais, né? Porque a barriga vai crescer mais ainda e aí já não vai ter espaço aqui na frente, mas na cintura ela continua bem folgada. E aí eu tô aproveitando para usar ela, né? É o único jeans que eu tô usando agora na gestação, essa jardineira, porque ela é muito confortável e eu tô apaixonada nela, sabe? O restante é mais vestido, é shortinho folgado, camiseta também, bastante camiseta. Eu gosto daquelas camisetonas grandes. Tô usando bastante, principalmente dentro de casa, né? Mas eu sei que depois a gente já vai mudando. E que bom que eu usava esse tipo de roupa, sabe? Porque aí evita que eu compre muita coisa de grávida, né? Porque uma coisa eu vou falar para vocês. O tempo passa tão rápido, gente, que nossa senhora, quando as pessoas falam assim para mim, olha, aproveita que passa rápido, é porque realmente passa muito rápido. Ontem já entramos aí na 17ª semana, ou seja, completamos 17 semanas de gestação, minha gente. Ontem, né, na sexta-feira. Diga, então eu entrei pro quinto mês. Aí agora eu vou passar 4 semanas, né? 4 ou 5 semanas no quinto mês, para depois ir pro sexto. Diga isso. Tá passando muito rápido, gente. Mas aí tá aqui, ó. Nosso pinguinho de gente tá crescendo, né? E tá aqui, todo saudável, graças a Deus, viu? Então é isso, gente. Esse é o look de hoje. Vou só esperar o esposo terminar de se arrumar pra gente cuidar. Minha gente, já chegamos na cidade, já fomos no supermercado, compramos algumas coisinhas. Ó, o marido vai aqui na frente. E aí agora nós vamos levar lá no carro e depois nós vamos para a feira livre, tá? E aí quando eu chegar em casa, eu mostro melhor para vocês.
Bom dia, tá de quanta uva? E essa sem semente? Sim. Essa tem semente não, né? E essa tem? Bom dia. Bom dia! Tudo bom? Tudo bem! É rapidinho quando a gente vem, rapidinho. Ela usa depois, que ela não vê. É, obrigada. Bom dia. Você tá bonita. Tô bom, e vocês? Joga. E o coração. Coração, mulher. A primeira vez eu abri, quando eu fiz, eu abri. Agora a segunda vez fechou. Então! Eu cheguei a vir, manda pra ela. Sábado não vai ter certeza se vai ser menino ou menina. Não, quem vir é bem-vindo. Quando você... É, não, é verdade. Vindo com saúde, né? Vindo com saúde, tá bem-vindo. Mas as brincadeiras são legais, porque ela é menina, é menina, é menina. É bonzinho, porque os avós é um babão. O pai é um babão. O avô é pior, não tem que vir mesmo. Vou querer um quilo. Agora, olha. Tá vendo? Você queria fazer a leite? É porque a pessoa fica brincando, né? Mas não sabe ainda. É, fica zoando. Mas é linda, a revelação é linda. É mocinha. E a felicidade é melhor ainda, né? Hã? A felicidade, né? E o buchinho, o negócio. Aqui é resenha. Só isso, hoje é bom. Só isso.
fígado não, vim não. Coloque meio quilo de fígado. É, só um pedacinho. É. Bom fígado assado. Assado? Agora eu tô aqui na banca da Lucy e olha só que linda, gente, ó. Essas roseiras aqui. A banca dela fica aqui no Ceasa. E hoje eu vim pegar as mudinhas de hortelã que eu falei pra vocês. Eu até plantei, porém aquelas sementes não germinaram. E aí como ela vende as mudinhas, eu vim aqui pegar. E aí quando eu chegar em casa, eu mostro melhor pra vocês, viu? E ela tem várias variedades, gente, ó. Rosa do deserto, suculentas, roseiras, adubo também, muita coisa. Agora nós estamos aqui na distribuidora de bebidas. Hoje nós viemos fazer o orçamento das bebidas para o chá revelação, minha gente. Tá chegando, viu? Depois eu vou fazer um vídeo detalhado explicando para vocês tudo. Aí tá eu, meu pai, meu esposo. Nós vamos resolver as coisas aqui e depois vamos para casa. Minha gente, agora são 10 horas da manhã, acabamos de chegar em casa, aí nós vamos tirar as coisas que está no carro, vou colocar lá na mesa, arrumar tudinho e mostrar para vocês as nossas comprinhas de hoje. Coloquei todas as coisas que nós compramos aqui na mesa para ficar mais fácil de mostrar para vocês. Aí, gente, no mercado, nós compramos pão doce, pão de sal, esse pacote aqui dessa pipoquinha, tá vendo, salgada, biscoito, uma margarina, um creme de leite, mais um pacote de biscoito aqui que vocês sabem que o esposo gosta bastante, né? E 3 pacotes de flocão, tá? Eu não comprei muita coisa de mercado, porque terça-feira nós vamos na cidade de Nossa Senhora da Glória.
E aí lá nós vamos fazer uma comprinha maior, tá bom? Vamos comprar o que tá faltando e tal, porque lá é muito mais em conta. E a variedade de produtos é muito maior do que na cidade de Monte Alegre. Aí hoje nós só compramos esse básico aqui mesmo até terça-feira. E quando for na terça, aí a gente faz umas comprinhas por lá. E aí de fruta, eu comprei aqui 1 quilo de uva. Peguei dessa uva aqui, ó, sem semente. Tava de R$ 6 o quilo. E com semente tava de R$ 5. Eu achei que a uva hoje estava bem mais em conta, né? Porque geralmente é R$ 12, 8, 10, depende da semana. Aí peguei aqui 10 laranjas. 10 laranjas por R$ 5. Um abacaxi. Abacaxi aqui é um pouquinho caro, tá? Esse daqui foi R$ 5. Aí passei lá na banca da Selma. E como sempre, ela sempre manda umas coisinhas, né? Aí hoje ela mandou, ó. É, manga, olha só, 3 mangas, banana de 3 tipos, essa daqui, banana da terra e essa outra aqui também, tá? Porque ela sempre manda umas coisinhas, né? E ontem ela mandou mensagem pra mim dizendo, Val, amanhã você vem pra feira, porque se você vier, passe lá na banca. Aí hoje eu passei lá e peguei, passei também lá na banca que vende as plantinhas, né? A banca da Lucy. E peguei, gente, ó, a mudinha aqui de hortelã miúda, olha só. Porque eu tava sem hortelã aqui, eu tinha explicado pra vocês, né? E eu semeei também e nem germinou, gente. Aí hoje eu passei lá e peguei essa daqui. E aí eu vou mudar ela pra um caquinho maior, porque esse vasinho que tá aqui é bem pequenininho, sabe? Aí eu vou mudar pra um vaso maior e depois eu mostro pra vocês como for desenvolvendo. E aí ela me deu esse daqui, gente, ó. Mais uma plantinha aí pra coleção, né? E aí eu passei na lojinha lá dos Pereiras e eu comprei algumas coisas que eu vou estar fazendo o vídeo aí pra revelar o nome do bebê, né? Se for menina ou menino, que vocês tanto estão me cobrando. E aí eu ia contar pra vocês normal em um vídeo do dia a dia, só que aí algumas seguidoras me falaram pra fazer um vídeo bem legal, porque depois fica registrado aqui. E é isso que eu vou fazer, tá, gente? Então eu comprei aqui um envelope. Esse envelope aqui a gente vai usar no dia da ultrassom, tá? Que a gente vai fazer semana que vem, pra o médico lacrar, né, o resultado, se for menino ou menina, pro chá revelação, tá? Porque a gente não quer saber, e se, assim, os pais souberem, não vai ter graça, né? Então, não tem nem sentido por que fazer um chá revelação se a gente já souber. E de maneira alguma, a gente quer saber. Então, vou levar o envelope já pra lacrar também, pra gente não saber, sabe? E aí, eu já tenho a cola, porque quando ele escrever o resultado lá, se é menino ou menina, já tem a cola pra lacrar, e aí ele deixa carimbado, né? Porque aí não corre o risco de ninguém abrir. Aí eu comprei alguns pincéis, piloto, comprei a tinta também, ó, tinta azul, tinta rosa, cartolina e também algumas bexigas, que eu vou fazer, tentar fazer um videozinho bem caprichado pra vocês e contar também aí quais foram os nomes escolhidos pro nosso baby ou pra nossa baby, né, que a gente ainda não sabe, tanto se for menino como também se for menina. E como eu passei na banca da Selma, a mãe dela mandou um presentinho pra mim tem uns 15 dias, só que eu não tinha passado lá na banca ainda, e aí hoje a Selma me entregou. Ela disse que era pra usar na Semana Santa, mas como eu não tinha passado lá, aí ela me entregou hoje. E olha só, gente, que mimo, né? Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês mais detalhado. E olha só que lindeza e que capricho, minha gente, olha isso. Todo bordado em ponto de cruz, tem esse bico aqui em crochê, olha, coisa mais linda, gente, ó. E também vem escrito o dia da semana, né? Quarta, olha isso. Só gratidão, né, por tanto carinho, viu? É tão bom saber que as pessoas gostam tanto da gente, né? Que nutrem um carinho tão grande e sempre nos mandam uma lembrancinha feita com muito carinho, com muita dedicação. E eu fico simplesmente apaixonada, ó. Só tenho mesmo que agradecer. E aí, gente, eu vou mostrar agora pra vocês é o que nós compramos de carne pra essa semana. Passamos lá na Joelma, aí compramos 1 quilo de tripa. E vocês sabem que vem misturado, né? Tripa e bucho. E comprei também aqui 0,5 quilo de fígado, tá? Porque tanto meu médico como também minha enfermeira obstetra me recomendou comer fígado 1 vez por semana. E aí eu tô tentando seguir certinho, né? Aí compramos também aqui 2 quilos de carne suína, tá? Aqui é carne de porco. Ó, gente.
bem vermelhinho. Olha que linda essa carne, né? E um rapaz que vende lá a carne de porco mandou aqui pra gente, ó, os miúdos pra gente tá fazendo sarapatel. E muita gente tem dúvida, né? Algumas pessoas gostam, outras não. Isso aí é muito particular de cada pessoa e de cada região também, porque no Nordeste é muito comum, né? E em outras regiões isso nem existe. E é basicamente o quê, gente? É os miúdos do porco ou do carneiro. Nesse caso aqui é do porco, tá? Então tem língua, tem coração, tem rim. E aí já vem assim, aferventado, ó. E agora a gente faz o quê? A gente lava bem, corta tudo em pedaços bem pequenininhos. E aí tempera, coloca no fogo. E quando tiver bem cozido, a gente come. Algumas pessoas fazem só refogado, né? Assim no óleo fritinho, e outras pessoas fazem que nem eu faço com aquele molhinho gostoso para comer com cuscuz. Eu adoro, mas tem pessoas que não gostam, assim como a buchada, que a buchada também é basicamente o quê? As coisas do carneiro, os miúdos, né, cortados em pedaços pequenininhos e colocados dentro do bucho, costurado para poder cozinhar. Então, algumas pessoas gostam, outras não, e tá tudo certo. Eu, particularmente, gosto dessas coisas assim regionais, né? E compramos também aqui 2 quilos de costela bovina. Olha a cor dessa carne, que linda que tá. Então, é basicamente isso aqui, gente. Aí agora eu vou dar uma organizada, né? Limpar tudo, colocar tudo separadozinho, que aí facilita, né? E esse foi o nosso vlog, né, lá na Feira Livre. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Hoje eu consegui passar na Selma, passar na Joelma. Aí aproveitamos também, gente, para ir fazer o orçamento, né, das bebidas do chá Revelação, tá? E aí depois eu converso mais com vocês sobre isso. Aí fizemos o orçamento certinho. E aí quando for amanhã, eu vou gravar um vídeo para vocês, onde eu vou explicar, né, sobre o chá Revelação, como é que vai acontecer, quando que vai acontecer e também os nomes que nós escolhemos, caso seja menina ou seja menino, tá, gente? Que vocês estão me perguntando muito, né? E aí eu vou fazer um videozinho. Hoje eu comprei as coisas para fazer um vídeo bem detalhado, bem bonitinho aqui para vocês e, obviamente, para deixar registrado, né? Porque eu não quero que vocês percam nada. Eu quero deixar vocês por dentro de tudo. Tá, minha gente? Então é isso. Agora são 3 horas da tarde. Eu estou aqui na rede, descansando um pouquinho. Almoçamos, já faz bastante tempo, inclusive. Aí o esposo já foi lá pro curral. E hoje à noite nós vamos dar um pulinho lá na casa dos meus pais. E aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Meu irmão tá aí, tá? O meu irmão mais novo. E também meu avô vai pra lá hoje. E aí eu vou gravar um pouquinho, porque eu sei que toda vez que ele aparece aqui, vocês gostam de ver, né? E graças a Deus ele tá bem. Tá, minha gente, tá super bem. E aí, só alegria agora, né? Mas enfim, gente, é isso. Vou descansar um pouquinho aqui. Daqui a pouco vou dar uma organizada na casa e vou gravando mais aí pra vocês.
Minha gente, agora são praticamente aí 11 horas da noite. Chegamos em casa por volta de umas 10h30, mais ou menos. Já estamos aqui prontos para dormir, descansar um pouquinho. E eu espero muito que vocês tenham gostado, né, desse vlog. Se gostou, deixa aquele like topado, que é muito importante. Me ajuda muito e me incentiva também a vir aqui cada vez mais mostrar um pouquinho do nosso dia a dia, tá bom? E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou encerrar por aqui, porque amanhã é domingão e eu quero gravar mais um vídeo pra vocês, tá bom? Então, fiquem com Deus, um abraço na família, se cuidem e até o próximo vídeo, se Deus quiser.